Museu Giramundo, criado em 2001 pelo artista plástico Álvaro Apocalipse e sua mulher Terezinha, é atualmente o maior museu de bonecos da América Latina. Venha conhecer um pouco mais! Tudo começou quando Álvaro Apocalipse decidiu criar o grupo Giramundo para apresentar peças teatrais com bonecos, inicialmente para amigos e familiares. O grupo então começou a fazer muitas peças, precisando de mais bonecos, tomando grande proporção e necessitando de um acervo para guardar os inúmeros personagens de suas peças teatrais. O museu hoje abriga mais de 1.200 bonecos de diferentes tipos de manipulação, dentre eles os de luva, mais conhecido como fantoche, os bonecos gigantes, que geralmente necessitam de mais 3 homens para manipular, de fio, dentre outros. Devido ao grande cuidado e preservação dos bonecos, nós temos aqui os bonecos mais antigos apresentados no museu. Dentre eles, a principal e a primeira peça do Álvaro Apocalipse, Bela Adormecida. Entre as diversas atrações do museu, nós temos duas das mais tradicionais, Pedro e o Lobo e Cobra Honorato. A Pedro e o Lobo, que é uma peça que é apresentada até hoje, e a Cobra Honorato, que foi uma peça que ganhou grande repercussão no mundo e trouxe vários prêmios para o museu. Após a morte do fundador do museu, o grupo decidiu retomar as atividades lançando uma trilogia de peças. São elas Pinóquio, Alice no País das Maravilhas e 20 Bonecos Submarinos. Trabalha no Instituto Museu Giramundo e vamos fazer algumas perguntas para ela. Há quanto tempo o museu foi inaugurado? O Museu Giramundo foi inaugurado no dia 26 de setembro de 2001, para poder manter o nosso acervo em exposição e guardado também, para conservar todos os nossos bonecos. Ah, entendi. E ele tem algum fim lucrativo? Porque deve ser muito caro reformar os bonecos. Fins lucrativos, não. A gente cobra um valor de entrada, mas para pagar os funcionários que dão a visita, não tanto para lucrar com isso, porque a gente também acha que todo mundo deve conhecer o nosso acervo. E você, qual que é a sua atuação nos espetáculos? Bom, nos espetáculos, eu estou entrando em um espetáculo agora como contra-regra, temporariamente, que é no Aventura de Alice no País das Maravilhas. Mas eu tenho outra função também, que é guiar as visitas aqui no museu. E eu ajudo em várias coisas. Quem está precisando, a gente sempre se ajuda aqui. Mas funções específicas agora são só essas. Obrigada. O museu ainda guarda cartazes e a maioria dos projetos dos bonecos, que são pensados e desenhados para depois serem fabricados na oficina que o museu apresenta. Além de tudo, há também uma lojinha onde são vendidas camisas, chaveiros, livros e muito mais a respeito sobre o grupo e o museu. E termina aqui nossa visita ao Museu Giramundo. Que vale a pena!